Eu não quero nem ver. Eu vou puxar, Felipe. Começou a puxar? Não. Já? Felipe. Já. Meu Deus do céu. Felipe. Eu tô morrendo de medo. Que medo, que medo. Felipe, não. Chorar. Eu tô morrendo de medo. Também. Eu tô morrendo de medo, Marina. Olha o negócio vindo na nossa cara lá em cima. Felipe, Felipe. Tá vindo? Ai, caralho! Meu Deus, que lua linda! Que medo, meu Deus do céu! Nossa! Nossa, meu foi a melhor Deus ideia do céu, Marina, nunca mais na minha vida! Eu achei muito legal, Felipe! Nossa! É muito legal, né? Nossa! Meu Deus do céu, mano! Não desmaiou, né? Marina! I survived! Mas é muito legal, Felipe. Puta que pariu, meu. É muito legal. E agora? A gente vai puxar agora? Não sei. Pode ser. Agora já acabou, né? Acho que não. Eu acho que sim. Não, não. De novo! De novo! No, it's okay. It's okay for me. One ride, so it's okay. No, two times. Nossa senhora. Meu Deus! Meu Deus do céu. Seu cabelo tá pra cima. Tá muito pra cima. Eu? How was it, guys? Oh, cool. Cool.